Eu peguei um. Onde? Já que não vai falar, não vai precisar da sua boca. Você não pode falar comigo. Então talvez não queira me ver. Não fale o mal. Não veja o mal. Não ouça o mal. Quanto tempo isso vai levar? Depende de quanta informação você queira. Você pode me ouvir? Você quer me ver? Quer falar com a gente agora? Quem é o destinatário? Lucian Petrovic. Thank you.
A mesma de sempre. Não. Você não quer falar. Então não precisa mais da sua boca. O que tem de errado com você? Você não vê o que está acontecendo? Achei que estivesse vendo. Seu idiota! Já chega. Fique fora disso. Eu já disse que já chega. Ah, droga. Liga o carro. Liga o carro. Liga a droga do carro. O que você acha que eu tô tentando fazer? Não quer ligar? Tá ficando quente aqui? Tá sim. Tá sim. Tá ficando quente aqui. Sai fora! Sai fora! Você não ouviu? Não tem nenhum Burkhardt aqui. Eu vou repetir. Estou procurando o detetive Burkhardt. Ele está aqui. Está lá em cima. Você deve ser a Eva. Acha que eu estou de brincadeira? Me diga onde ele mora. Fala pra ele. Bonaparte, precisamos dela. Me diz onde ele mora. O que está acontecendo? Eu não sei.